fazer um teste aqui do corte do fio, né, do Ganzo 714, pra gente ver como é que tá antes dos outros testes. Aqui na, no papel, tipo uma mini navalha ainda, eu já uso, lembrando que eu já uso muito ele, mas nunca reparei o fio e tal. Tocando bem de boa, né? Um teste leve aí pra vocês verem como é que tá. Não tá mais aquele fio zero, porque realmente eu uso, mas tá aqui. Agora no papelão, só passar, ele corta sem enganchar, sem nada. Acho que deu pra ver aí como é que tá, né? Agora um teste aí na segunda vez, depois do teste mais bruto, para saber se o fio foi perdido ou se ainda está consistente. Pelo visto ainda está normal, claro, perdeu um pouco daquele fio fino, mas ainda está cortando aí. E lembrando que essa lâmina não foi feita para esse tipo de função, né? Mas cumpre muito bem o papel aí, é resistente também. Conclusão é essa, ainda está cortando, perdeu um pouquinho de fio, mas ainda cumpre a função aí o papel de cortar. Quem gostou, compartilha, comenta, valeu, falou, fui!